Kung Lao. Aaron Black.
Staying on. Não acho porra nenhuma.
O que significa isso? Tudo tem que ter um significado? Eu vou matar você por esporte. Round 1. Fight! Peço pela misericórdia do cara. Porra, né? A morte vem pra todos. Round 2. Fight. Se foder. Helena Pavão. Kotal Kahn wins. Outro desafiante. Não um desafiante qualquer. Então venha, pequeno animal. Round 1. Fight. Thank you.
Soma queima! Kotal Kahn wins. O que significa isso? Tudo tem que ter um significado? Eu vou matar você por esporte. Round 1. Fight! De joelhos! Vem pra todos. Final round. Fight! Pela misericórdia do cão. Finish him. Você não me impressiona. Kotal Kahn wins.